com vocês hoje? Gente, não se importa com o meu cabelo, tá bom? Hoje eu vim aqui mostrar a minha slime e não se esqueça de se inscrever no meu canal e dar o seu... Tá bom, pessoal? Hoje eu vim aqui mostrar minha slime, ó. Só quero ver o que ela faz. Eu tô aqui com um espelho, que é mais fácil pra ver. Então, vamos ver o que ela faz. Primeiro eu vou tirar ela da caixa. Olha a marca dela. A marca dela é um pouquinho estranha. Mas eu não vou ler agora, eu vou ler só no final do vídeo. Então, o nome dela é Kimeleca. Aqui tá escrito slime. E aqui tá escrito que também sai na roupa te grudar. Então, vamos ver que é slime ou não. Pronto, gente, tirei. Gente, já vou tocar nela. Vamos ver, gente. Será, gente, que é uma slime original? Gente, até agora, ó, gente, eu acho que ela não gruda. Deixa eu ver, ó. Eu vou botar ela na minha mão. Será que ela grudou? Não. Nossa, gente, não grudou. Vamos ver que ela faz a bolha. Tomara. Ela também estica. Vamos ver. Até agora tá bom. Gente, ela faz a bolha. Olha. Olha, gente. Da hora, né, pessoal? Ai, que da hora. Olha, ela também acho que faz barulho. Deixa eu ver. Pessoal, ela faz barulho. Olha o tamanho dela, que ela estica. Olha o tamanho que ela estica. A pessoa tá tão animada. Então, pessoal. Gente, eu vou ter que... Por isso que eu tô... Vocês devem estar achando estranho, né? Porque eu tô fazendo um vídeo muito rápido. Porque assim... O meu celular tá sem espaço e já vai quase acabar a gravação. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Não se esqueça de se inscrever no meu canal e dar o seu like. Tchau, meus amores!